Olha só, então vamos para a segunda etapa. Vamos ter que arrancar a lajinha lá. A lajinha aqui tinha bastante ferro, hein? Lajinha boa. A laje tem que ser assim, ó. Laje tem que ter malha. E malha 15 por 15. Essa aqui é 10 por 10, certo? Aquelas malhas de 20 por 20, gente, aquilo ali é malha para contrapiso, certo? Não é malha para laje, não. As pessoas põem, mas aquilo ali, ó. Aqui tem uma 20 por 20, mas, ó. Mas foi trançada com outra 15 por 15 ali na frente. Olha só. Olha só, uma laje boa tem que ter no mínimo 5 centímetros de concreto, no mínimo 4. Olha só, vocês veem, ó, que aqui, ó, como é que tá aqui, ó, ó. Aqui, ó, tá bem revestido de cimento aí, ó, um concreto bem legal. E vamos ter que arrancar isso aqui para poder fazer a escada. Olha só aqui, ó. Cortei tudinho aqui. Legalzinho. Ficou maravilha aí, ó. Então agora, ali eu já cortei os ferros. Ou a viga, pra poder tirar os ferros. Olha só. Olha o quanto de ferro que tinha aqui nessa lajinha aí. Aí sim, hein? Bastante ferro, né? Ele cortou tudo. Olha só, minha gente. Aqui, a viga que tinha eu cortei. Primeiramente, a gente calçou bem aqui, certo? Calçou legal. Aqui eu vou fazer aqui uma esteira, gente. Vou fazer uma esteira aqui com ferro de meia. Essa esteira aqui vai vir lá daqueles ferros lá. Ela vai entrar aqui nessa parede. E essa esteira aqui vai vir subindo aqui, ó. Essa esteira aqui vai vir lá de baixo. Subindo aqui, ó. Onde tá meus pés aqui, onde eu tô sentado. Essa esteira ela vai vir aqui e vai entrar aqui na parede também. Essa coluninha aqui, gente, eu cortei a viga aqui, ó. E eu só dobrei aqui os ferros. Isso aqui, gente, não vai segurar a escada. A escada que vai segurar essa lajinha aqui, ó. Essa lajinha aqui vai ficar apoiada nessa escada aqui. Ok? Então, assim. Então, aqui eu vou fazer uma paredinha. Então, gente, esse aqui é mais um passo aí que a gente tá fazendo da escada. Vai se inscrevendo aí, ativando o sininho, meus amigos. Porque todos os vídeos vai cair direto pra você. A minha intenção é que você vá lá, aprenda a fazer uma escada. Ok? Porque uma escada dessa aqui requer um pouco de cuidado. Então, se você estudar bem um vídeo, se você olhar com atenção, você vai conseguir. Onde é que veio aqui, ó? Aqui eu vou fazer uma coluna. Segurar aqui, vá até o chão uma coluna. Então, gente. Olha só aí, ó. Agora, tendo arrancado tudo aqui, ó. Arrancado toda essa laje. Arrancou essa viga. Os ferros a gente dobrou. Esse ferro vai vir uma coluninha para apoiar essa lajinha nessa escada. Em tudo que pareça, não vai ser a coluna que vai segurar a escada, vai ser a escada que vai segurar a laje. Entendeu? Aqui eu vou fazer um reforço contrário. Aqui, gente, olha, aqui tá riscado. Aqui lá em cima eu bati o nível lá, preguei uma tábua. Depois vai escora, tá no prego, mas depois vai umas escora ali. Ó, o que é que acontece? Eu vim pelo risco, ó. Olha só. Então aqui coloquei uma tábua aqui. O primeiro degrau vai ser aqui. Então esse é um passo aí que vai chegar legal aí. Vamos lá. Olha só aqui, ó. Aqui já é o primeiro degrau. Aqui, ó. Primeiro degrau. O outro aqui pra baixo. E aqui, ó. Vai seguir esse aqui, ó. Esse aqui é o degrau de cima, ó. Então, vou deixar legal aqui por baixo, aqui, ó. Entendeu? Aqui vai ter o leque. E aí vai seguindo. Esse lance aqui, ele é mais largo pra dar certinho aqui. Ok? Aqui é tudo fora do esquadro. Então, eu coloquei o esquadro aqui nessa de baixo aqui, ó. Coloquei o esquadro na parede reta aqui, ó. Se põe o esquadro na parede maior. Então o esquadro tá aqui, ó.
mostrar pra vocês aqui, ó. Legalzinho aqui, ó. Onde é que tem que pôr o esquadro aqui, ó. Ó, então, coloquei o esquadrinho aqui, ó. Ó, coloquei o esquadro aqui, ó. Tá no esquadro. Se eu colocar aqui também, vai estar no esquadro, ó. Ó, entendeu? Tá no esquadro. Então, é esse aqui mesmo. Então, não tem como fugir, não. Tá bom? Olha só aqui. Aqui eu já coloquei esse primeiro dregal. Como eu falei, alinhei por esse aqui, ó. Aqui é o canto, ó. Eu tô pondo esse dregal aqui, ó, porque eu preciso definir esse cantinho aqui, ó. Esse cantinho aqui a madeira veio, então eu vou ter que fazer uma curva aqui. Vou cortar esse canto aqui, certo? Para o ferro que vem daqui, ó. O ferro tem que passar aqui, ó. Então esse canto aqui vai atrapalhar. Então eu tenho que tirar esse canto. Esse dregal aqui eu coloquei só para definição. Então mais ou menos esse aqui, ó. Esse leque aqui, ó. Aqui é um dregal, ó. Vocês estão vendo aí, ó. É um dregal até o nível. Aqui vai subir outro dregal. E aqui vai subindo. Lembrando, gente, que essas tábuas aqui não tá nada definida. Eu coloquei aqui, ó. Tá tudo solto ainda, ó. Tudo solto, ó. Porque eu não posso pregar. Olha só, aqui, ó. Aqui, ó. Isso aqui, ó. Meu pai me ensinou. Não pode pregar os pregos todos antes que a gente defina o que é que vai ser. Então aqui agora eu vou... Essas tábuas aqui tá solto, ó. Tá tudo solto. Eu coloquei aqui só, dei só um prego. Coloquei só para definir aqui, para mim saber o que que tô fazendo. Então chegou aqui, preguei lá, bonitinho, calculei por lá, gente. Olha só isso aí, ó. Então isso aqui, gente, é motivo para você já ir se inscrevendo no canal. Um vídeo que nesse aqui, uma videoaula que nesse aqui é motivo para se inscrever. Se inscrever, indicar para os parentes aí, ó. Então aqui, ó, você vê que eu dei só um prego ali, ó, só pra gente ter uma base. Então aqui agora eu vou já vou tirar agora. Então eu já sei que vai ficar legal. Então eu vou marcar aqui com lápis, onde eu tenho que, esse canto aqui onde eu tenho que tirar. Entendeu? Vou riscar, vou arrancar esse aqui fora que tá solto, ó. Tá solto, tá só colocado lá, só com um preguinho ali. Aqui, olha só. Pregou aqui, ó. Aqui já foi o escoramento. Pregou ali em cima da base. Aqui já fez o cantinho ali, ó. Esse cantinho ali, a tábua não deu. A gente vai ter que cortar ali um pedacinho, um cantinho pra pôr ali, tipo um artesanato. Bem calçadinha, bonitinha. Tá quase pronto. Agora aqui, eu vou pôr aqui, gente. Aqui eu vou pôr um escoramento aqui, ó. Ok? De eucalipto. Vou pôr três eucaliptos ali. É exagero, né? Mas eu vou pôr. Então aqui é assim, ó. Aqui a gente colocou dali da base, onde tá a estátua dentro da tábua, pra cá, ó. Travou aqui, fez um dente da madeira, veio aqui na parede. Aqui, gente, a gente colocou esse pontalete aqui, colado na tábua lá, aqui do mesmo jeito. Depois colocou aqui uma tábua. Aqui, ó, a tábua de fora a fora aqui, ó. E ali, ó, da tábua lá pra parede foi colocado um sarrafinho. Pra quê? Pra essa tábua aqui não ceder e nem aquela vir pra cá, nenhuma das duas. Aqui no meio do mesmo jeito, ó. Olha só aqui, ó, como é que ficou essa... Aqui, gente, é travar pra não ceder, né? Porque segundo aqui o patrão, ele não quer rebocar por baixo. Então a gente tá fazendo tudo retinho aqui, ó. Legais ali, vocês já viram. Tá tudo bem travadinho aqui, ó. Tudo travadinho aqui pra não ceder, gente. Aí, ó. Da escada aqui pra parede. IPI, gente, a gente tá usando aqui, ó. Gente, aquele martelo aqui, ó. Esse martelo aqui, gente. Isso aqui não é pra carpinteiro, gente. Mas não serviço que nesse aqui. Pra arrancar prego velho. De ponta, isso aqui. Eu tenho um aqui que não aguentou. Trabalhei com o patrão antigo aqui, eu trouxe o meu, ó. Isso aqui não quebra nunca, gente. Olha só. Cabo de madeira, ó. Não aguenta muito. Ah, Zé, porque tá velho. Não, não, eu tenho um lá em casa novinho. Tem um cabo que eu usei uma semana só, já quebrou. Ele quebra bem no pezinho aqui, o martelo fica bom. Então, cabo de ferro é bom, muito bom. Aqui de outro ângulo, como é que tá ficando aí, ó. Então, tá ficando assim, gente. Aqui é só descer. E vamos lá, nos detalhes aí. Segundo aqui, o patrão, ele não quer rebocar por baixo. Então, a gente tá fazendo tudo retinho aqui, ó. Tudo retinho aqui pra não rebocar, certo? Passar uma massa corrida, depois pintar com uma resina, vamos ver se dá certo. Olha só, não prometo nada, falei pra ele que não prometia a não rebocar por baixo não, né? Agora aqui, já coloquei três dregais ali, vocês já viram, tá tudo bem travadinho aqui, ó. Tudo travadinho aqui pra não ceder, gente, aí, ó, da escada aqui pra parede. IPI, gente, a gente tá usando aqui, ó. Gente, aquele martelo aqui, ó, esse martelo aqui, gente. Isso aqui não é pra carpinteiro, gente, mas não serviço que nesse aqui, pra arrancar prego velho. De ponta, isso aqui, eu tenho um aqui que não aguentou.
Trabalhei com o patrão antigo aqui, eu trouxe o meu. Ó. Isso aqui não quebra nunca, gente. Olha só. Cabo de madeira, ó. Não aguenta muito. Ah, Zé, porque tá velho. Não, não. Eu tenho um lá em casa novinho. Tem um cabo que eu usei uma semana só, já quebrou. Ele quebra bem no pezinho aqui. O martelo fica bom. Então, cabo de ferro é bom. Muito bom. Aqui de outro ângulo. Como é que tá ficando aí, ó. Então, tá ficando assim, gente. Aqui é só descer. E vamos lá. Nos detalhes aí. Fazer uma coluninha aqui. Então assim, espero o seu like aí. Espero que vocês abençoem a gente aí com like de vocês se inscrevendo. Lembrando, se vocês puderem ir, gente, lá no canal Hobbies do Zé. Se caso você não achar Hobbies do Zé, é só você ir alface em carrinho de mão. Alface em carrinho de mão. Gente, dá uma força lá. O canal tá crescendo devagarinho. Já tá com 300 e quase 400 inscritos. 350 acho que é. Então eu agradeço vocês. Lá é um canal, gente, onde eu vou postar. Gente, eu vou arrumar um padeiro que ganhou aí o título em 4 anos seguidos, o melhor padeiro da minha cidade, entendeu? Ele vai lá fazer, eu vou ver se ele vai lá fazer uns pão pra gente. Vou atrás de cozinheiro. Essa cozinha, gente, quando tiver pronta, vai sair receita maravilhosa. Então, assim, se inscreve lá. Não é obrigado, mas se vai lá, dá uma força, automaticamente você me ajuda e vai ter aí receitas. Não vou falar do que é, não, mas muita receita boa que eu vou trazer pra você, tá bom? Um vídeo a cada domingo, mais ou menos. Um forte abraço, porque assim, é um vídeo cada domingo, porque na semana eu tô na obra. Domingo eu tô trabalhando lá na minha cozinha, mandando aí receita boa pra vocês e vídeos deliciosos. Um forte abraço, conto com a sua inscrição. Tchau!